um majestoso edifício de Nova York. De certo, não é o mais alto arranha-céu da cidade, mas sem dúvida, é o mais importante edifício dos tempos modernos. A sede da ONU. Diariamente, centenas de cidadãos de diversos países visitam a sede das Nações Unidas. Esse menino e essas senhoras brasileiras também desejam conhecer o famoso edifício. E são recebidos pelo Sr. Ramon, diretor do Serviço de Rádio para a América do Sul e um dos 3.500 funcionários da ONU. Projetado por um grupo seleto de mestres de todo o mundo, o edifício das Nações Unidas é uma grandiosa obra da moderna arquitetura funcional. O amplo terreno foi doado por John Rockefeller III e os fundos necessários para a construção do imponente edifício, 65 milhões de dólares, foram adiantados pelo governo americano sem juros. As visitantes contemplam a magnífica estátua de Zeus, Deus supremo dos antigos gregos, que foi oferecida à ONU pelo governo da Grécia. Diante da maquete do grande conjunto arquitetural, as visitantes admiram suas linhas arrojadas, sua beleza e grandiosidade. O edifício da ONU é uma visita quase obrigatória para os que chegam a Nova York. Nada menos de 6 mil pessoas percorrem diariamente suas dependências. Belas obras de arte de renomados autores de todos os continentes enriquecem o Palácio das Nações Unidas, como, por exemplo, esse esplêndido mural do pintor hispano-dominicano José Fela Zanetti. Na execução desse mural, Zanetti aplicou o máximo de sua inspiração e de sua técnica vigorosa. É uma verdadeira obra-prima. As despesas da ONU são rateadas em cotas por todos os países. Agora, as senhoras brasileiras vão ser apresentadas aos componentes da delegação do Brasil. Aqui traga visitantes de seu país. E aí, Estrada, prazer. Prazer. Prazer de São Paulo. Muita satisfação. Muito prazer. Aqui estão alguns dos membros da delegação brasileira. Ministro Sousa Gomes. Ministro Jaime de Barros. Doutor Antônio Mistral. Conselheiro de embaixada. Vamos visitar uma das muitas salas de conferências da ONU. Nos últimos anos, os destinos da humanidade têm sido, em grande parte, decididos em algumas dessas salas, através de debates por vezes veementes. Por meio de audifones especiais, os visitantes podem acompanhar os trabalhos. E é sempre com emoção que se assiste a uma dessas sessões. O Conselho Econômico e Social está reunido e, no momento, fala o delegado brasileiro, Ostal Strauss. We do demand, however, o Brasil exige, diz Strauss, rigorosa verificação de que os dispêndios desses organismos internacionais são feitos de modo mais econômico e eficiente, em benefício da paz e da segurança e para a promoção do desenvolvimento econômico e social dos denominados países menos desenvolvidos. Vamos ver como funciona o serviço de tradução nos 5 idiomas oficiais da ONU: chinês, espanhol, francês, inglês e russo. Está falando o delegado francês. There are a certain number of other factors which must be taken into account, in particular the date at which the various reports are prepared. Exactly, because we must know certainly, because the government has known this for you, which is that rather.
Nos parece también que si fuéramos a postergar la discusión sobre la situación económica y social, algumas pessoas falam com pessimismo sobre os triunfos da ONU. Entretanto, jamais uma organização internacional avançou tanto no caminho da paz. E essas conquistas ocorreram numa época tumultuosa de graves ameaças à segurança das nações democráticas. No longínquo Oriente, o Japão enviou esse sino, o sino da paz, que simboliza as ideias da ONU de preservar as gerações vindouras do flagelo da guerra e de promover o progresso econômico e social de todos os povos. Nesse hall, serão colocados os murais que o Brasil ofereceu à ONU. As visitantes vão conhecer agora o magnificente salão onde se reúne a Assembleia Geral, que até certo ponto equivale a um parlamento mundial. É o principal órgão deliberativo das Nações Unidas. Reunindo-se ordinariamente uma vez por ano, a Assembleia Geral tem poderes para tratar de todas as questões previstas na Carta e o direito de discutir os poderes e funções dos demais órgãos da ONU. A Assembleia empreende estudos e faz recomendações aos Estados-membros e aos outros órgãos das Nações Unidas com o objetivo de promover a cooperação internacional nas questões políticas, sociais, econômicas, culturais, educacionais e de saúde pública. Todos os Estados-membros são representados na Assembleia Geral. O representante brasileiro prepara-se para falar. Em igualdade de condições com as demais nações, a delegação brasileira tem dignificado as tradições democráticas da nossa diplomacia. Da delegação brasileira saiu o presidente da primeira Assembleia Geral, o embaixador Oswaldo Aranha. Tomando parte ativa nos trabalhos de diversos órgãos, os brasileiros têm agido com firmeza e desassombro. Fala o chefe da nossa delegação, o senhor Ernesto de Moraes Leme, que diz: as Nações Unidas escutaram com entusiasmo o apelo do presidente Eisenhower em seu histórico discurso de 8 de dezembro. A Comissão de Desarmamento trabalhou incessantemente para obter um acordo geral sobre a interdição da fabricação e da utilização das armas atômicas e a hidrogênio, assim como sobre a redução das forças armadas e das armas clássicas numa proporção estipulada. Tudo iria magnificamente se não fosse a questão do método. A União Soviética não quis conformar-se com o programa estabelecido na proposição franco-britânica a propósito do controle internacional, e eis como o relatório da Comissão de Desarmamento à Assembleia não fez senão passar de um campo a outro a consideração do assunto. A ONU, já disse alguém, é uma nova ordem que se quer impor a uma velha desordem na vida dos povos. Sem ela, já teríamos a guerra há muito tempo. E com ela, somente com ela, poderemos ainda chegar à paz.